Muito boa noite, irmãos e irmãs. Você que a partir de agora vai acompanhar a nossa palestra pública no mês de aniversário de 20 anos da Sociedade Espírita Ponto de Luz da cidade de Rolante. Nós teremos nesta noite, gentilmente, a participação do nosso irmão Leandro Godoy, trabalhador da Sociedade Espírita Esperança de Gramado, com o tema Amar a Deus e Amar o Próximo. Mas antes da gente ouvir o Leandro Godoy, nós vamos para a nossa prece nesta noite de quarta-feira, nessa noite em que nós estamos juntos com vocês, trazendo a palavra do Consolador, do Espiritismo. E fechando os nossos olhos físicos, para abrir os nossos olhos espirituais, indo de encontro à luz divina do nosso guia e mestre, nosso amigo Jesus, e até ele indo ao Pai. Te pedimos proteção, saúde, paz, serenidade. Te pedimos, ó Pai, que ore por aqueles que estão necessitados, que estão sem um prato de comida à mesa, que possamos ter a condição de estender a mão e ajudar de uma maneira ou outra, para que o sofrimento físico e espiritual dessas pessoas possam ser amenizados através da prece, através de campanhas meritórias. Aliás, façamos a prece também àqueles que estão na frente de campanhas de arrecadar alimentos, de fazer costura, de arrumar agasalhos, enfim, de amenizar um pouco o sofrimento físico dessas pessoas e aqueles que fazem a prece para amenizar o sofrimento espiritual. Por aqueles que desencarnaram com essa pandemia, por aqueles que estão aqui, chorando por aqueles que partiram para o verdadeiro lar, o mundo espiritual. A gente pede que olhe para os médicos, enfermeiros, enfermeiras, para que olhem a todos, porque nós precisamos de todos. Precisamos de você, precisamos dos outros. Nós precisamos de todos para nascer, para crescer, para ficar adulto. Precisamos ao envelhecer e até no desencarne. Nós precisamos do nosso irmão, da nossa irmã. A Sociedade Espírita Ponto de Luz de Rolante continua com as portas físicas fechadas, mas as portas espirituais estão abertas para receber cada um de vocês. Que tenhamos uma palestra muito boa, que possa nos ajudar no crescimento espiritual com o Leandro Godoy, lá de Gramado, amar a Deus e amar o próximo. Uma maravilhosa noite a todos, queridos irmãos da Sociedade Espírita Ponto de Luz de Rolante. É uma alegria enorme estar aqui com vocês, humildemente, dividindo essas reflexões, reflexões que, como estudantes da doutrina espírita, nós fazemos e temos a alegria enorme de poder não
estando fisicamente, mas pelo menos espiritualmente ligados a todos vocês nessa corrente fluídica, benfazeja, nesse momento tão difícil pelo qual o planeta Terra está vivendo. Quero agradecer ao Mestre Jesus pela luz que ilumina os nossos caminhos e a equipe espiritual coordenadora dessa casa tão querida que nos acolhe para essa exposição na noite de hoje. Para iniciar os nossos trabalhos, eu quero pedir a licença para fazer uma oração muito querida, que é uma versão especial do Pai Nosso, de Emmanuel, pela psicografia de Chico Xavier. É uma homenagem de Emmanuel ao Mestre Jesus. Utilizando como base a oração dominical, ele nos brinda com essas lindas e sábias palavras. Então vamos fechar os nossos olhos e expandir a nossa mente, abrandar o nosso coração e nos conectar com a espiritualidade superior. Nosso Pai, que estás em toda parte, santificado seja o teu nome, no louvor de todas as criaturas. Venha a nós o teu reino de amor e sabedoria. Seja feita a tua vontade acima de nossos desejos, tanto na terra quanto nos círculos espirituais. O pão nosso, do corpo e da mente, dá-nos hoje. Perdoa as nossas dívidas, ensinando-nos a perdoar os nossos devedores, com o esquecimento de todo o mal. Não permitas que venhamos a cair sob os golpes da tentação de nossa própria inferioridade. Livrai-nos do mal que ainda reside em nós mesmos, porque só em ti brilha a luz eterna do reino e do poder, da glória e da paz, da justiça e do amor para sempre. Que assim seja. Hoje nós temos, pessoal, um tema muito bacana para tratar: amar a Deus e amar ao próximo. Esse é um ensinamento muito importante do Mestre Jesus, que está lá em Mateus capítulo 22, versículo do 34 ao 40. É aquele trechinho do Evangelho que todos nós conhecemos, em que os fariseus ficaram sabendo que Jesus teria calado a boca aos saduceus naquele episódio em que Jesus fala sobre a reencarnação, né? Ali no Evangelho está ressurreição, mas Jesus fala sobre a reencarnação que os saduceus não aceitavam. Os fariseus foram fazer uma pergunta para o mestre para o tentar, para ver qual era a resposta que ele ia dar. E eles perguntaram: mestre, qual é o maior de todos os mandamentos? E Jesus respondeu: amar a Deus sobre todas as coisas, de todo o teu coração e de todo o teu entendimento. Esse é o maior dos mandamentos. Mas semelhante a este é: amai ao próximo como a ti mesmo. Nesses dois mandamentos estão resumidas todas as leis e os profetas. E é sobre esses dois tópicos, pessoal, que nós vamos nos deter na noite de hoje. Eu me chamo Leandro Godoy, sou trabalhador da Sociedade Espírita Esperança de Gramado e trabalho no movimento espírita como multiplicador da área do AEC, o Atendimento Espiritual ao Centro Espírita. A bibliografia desse trabalho, como eu acabei de falar, está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 11, né? Amar a Deus, amar ao próximo como a si mesmo, né? O item 4, e o Livro dos Espíritos, a questão 920 e 938, os comentários do Kardec. Mas também utilizei alguns elementos dessas obras fantásticas, que são Alma e Luz, Pensamento e Vida, Encontro Marcado, Caminho, Verdade e Vida, Vinha de Luz e Fonte Viva,
psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel. Então, vamos para o nosso primeiro tópico da noite de hoje, pessoal. O que é amar a Deus? No que consiste esse nosso ato de amar a Deus? Esse próximo slide aqui já nos dá a resposta nessa frasezinha. Ame a Deus, ame o próximo, que está contido também no ensinamento de Jesus, pessoal. Porque amar a Deus não está nas demonstrações exteriores, não está nos rituais, né? Não está nas orações ditas em altos brados pelos hipócritas nas sinagogas, como dizia Jesus, nem nos sacrifícios nos altares, né? Nem nos templos suntuosos de ouro. Amar a Deus passa por aquilo que Deus quer de nós. Que nós nos melhoremos como ser humano e melhoremos a sociedade, o mundo à nossa volta. Eu trouxe um trechinho aqui, pessoal, tá? De Paulo, da primeira carta aos Coríntios, capítulo 3, versículo do 9 ao 10, que diz o seguinte: o indivíduo que ama a Deus revela que já possui alguma compreensão sobre as leis divinas. Nós somos cooperadores de Deus. Vós sois a seara de Deus, o edifício de Deus, segundo a graça de Deus, como bom arquiteto. Lancei o fundamento, outro constrói por cima, mas cada um veja como constrói. Não podemos usar o erro do outro como desculpa para os nossos erros, pessoal. Nós temos que nos transformar sempre numa pessoa melhor, com o intuito de ajudar o nosso irmão de jornada, seja ele alguém que nos ama, que coopera conosco, ou seja alguém que nos traz problemas. Só assim nós estaríamos amando a Deus. Amar a Deus não passa pelo ódio, nem pelo desejo de vingança, nem pela cobrança exagerada às atitudes do próximo. Quem é condescendente consigo mesmo e cruel com o seu próximo, não ama a Deus nesse ato. O contrário deve ser feito, segundo o que ensinou o Rabi da Galileia, o divino pegureiro, Mestre Jesus. Seja severo consigo mesmo e condescendente com o seu próximo. Severo não no intuito de se punir, mas no intuito de se cobrar uma melhora moral constante e ininterrupta, pessoal. Vamos analisar Deus em vários nuances para a gente poder detectar se realmente a gente está no caminho certo nessa questão de amar a Deus, que vai culminar com o amar ao nosso próximo, que tem a ver com esse ensinamento maravilhoso do Mestre Jesus, do capítulo 22 de Mateus. Deus é a paternidade suprema. Se Deus é a paternidade suprema, entendemos assim: Deus nos criou simples e ignorantes. Nós temos dentro de nós as características inerentes a Deus. Todo filho costuma trazer as características do seu pai, se não as características físicas, as características psicológicas, né? As hereditariedades. Deus sendo a paternidade suprema, nós trazemos dentro de nós as características de Deus. Principalmente os atributos da divindade que dizem: Deus é soberanamente justo, bom e perfeito. Nós não somos perfeitos. Nós estamos caminhando para isso. Porque a doutrina espírita nos ensina que somos criados simples e ignorantes, fadados à angelitude. Angelitude lê-se perfeição. Mas nós podemos já agora nutrir e exercitar essas duas outras características: a justiça e a bondade.
Se nós desenvolvermos essas características da paternidade suprema e divina, que é Deus, nós vamos estar amando ao Pai. Assim como aquele pai que vê no seu filho o desenvolver das boas qualidades, dos bons valores passados para o filho pelo pai, esse pai fica feliz, Deus ficará feliz quando ver a paternidade, as características da paternidade suprema sendo desenvolvidas dentro de nós. Nós não somos seres intrinsecamente maus, nós somos bons. A nossa origem, a nossa gênese é da bondade, porque quem nos criou foi Deus, e Deus é pura bondade, e Ele é a paternidade suprema. Nós temos que pensar nisso muito seriamente, porque muitas vezes nós desenvolvemos características completamente diferentes e alimentamos essas características numa inversão de valores completamente diferentes da paternidade suprema, que é Deus, que é para onde nós temos que caminhar, sempre gravitando rumo à divindade. Vamos analisar uma outra característica muito importante desse Pai Supremo e Criador. Deus é amor, gente. Deus é a característica mais importante que gera o amor sublime demonstrado por Jesus Cristo, nosso Mestre, quando de sua passagem na Terra. Deus é a fonte suprema do amor. Aquele que não ama não conhece a Deus, porque Deus é o amor puro. Qualquer sentimento contrário ao amor não provém de Deus. Não podemos usar Deus como desculpa para não amar. Ah, o meu Deus é contrário àquela crença, então eu odeio aquele irmão. Muitas vezes brigas religiosas, brigas que causam até a morte. Na história da humanidade, a gente tem vários relatos sobre isso. Recentemente, na nossa história também tivemos relatos. E ainda hoje, pasmem, existe intolerância religiosa, gente. Deus é o mesmo para todos. E Deus é a fonte do amor supremo. A caridade e amor ao próximo são as manifestações mais latentes de Deus em nós. A nossa capacidade de amar é a potência divina de Deus sendo demonstrada por nós. Então pensemos com carinho se os nossos sentimentos estão sendo forjados em cima dessa energia sublime. A força mais poderosa que existe no universo é o amor incondicional, que a gente deve nutrir sempre dentro de nossos corações. Um outro tópico muito importante que a gente deve analisar é a misericórdia de Deus. Nós, na doutrina espírita, nós somos reencarnacionistas. Nós acreditamos na pluralidade das existências. O que é a pluralidade das existências, gente? É a misericórdia de Deus. A misericórdia suprema, o pior réprobo, o pior transfuga das leis divinas, alguém que tirou a vida de um irmão, alguém que fez sofrer a um irmão através de maldades indizíveis, alguém que tirou a própria vida. Mesmo esses espíritos, que muito provavelmente fomos nós em outras encarnações, podemos ter tomado essas decisões infelizes em outras encarnações, todos são contemplados pela misericórdia divina na oportunidade de refazimento de si mesmo através das sucessivas reencarnações. Por pior a situação do espírito, ele tem um lugar para ir quando chega no mundo espiritual. E por mais tenebroso que possa parecer esse lugar, ele oferece para esse espírito todas as ferramentas que ele precisa para
rever os seus atos, né? Para pedir perdão para si mesmo e para Deus, e dali ser resgatado, refazer toda a sua jornada, planejar um novo projeto reencarnatório para voltar à carne e dar continuidade à sua jornada quantas vezes for preciso, através dos seus escolhos, né? Do seu livre-arbítrio, até que ele consiga se libertar das amarras da ignorância, do sofrimento e conseguir atingir a luz. Se Deus é misericórdia, nos oferece todas essas chances, todas essas oportunidades de refazimento, e nós somos filhos de Deus, da paternidade suprema, e temos o amor de Deus latente dentro do nosso ser, por que que nós não temos misericórdia com o nosso próximo? Por que que nós lutamos tanto, resistindo em perdoar as menores ofensas, às vezes ofensas mais graves, mas no nosso orgulho, na nossa arrogância, no nosso ensimesmamento, a gente não consegue perdoar o nosso próximo, ser misericordioso com o nosso próximo? Se Deus tem essa misericórdia infinita em relação a nós, perdoar o próximo, perdoar as ofensas do próximo, né? Ser compreensivo, relevar os defeitos alheios, não esperar do próximo aquilo que o próximo não pode dar. Perdoai os vossos inimigos, orai por aqueles que vos perseguem e vos caluniam. Ensinamento do Mestre Jesus. Se Deus é misericordioso e nós temos as características da paternidade suprema e divina, por que não conseguimos perdoar? Isso é uma pergunta que nós devemos nos fazer constantemente, pessoal. Uma outra característica de amar a Deus é através do nosso trabalho. Será que nós estamos utilizando essa ferramenta maravilhosa dada a nós por Deus de maneira coerente com essa nossa necessidade de amar a Deus? Como é que nós podemos amar a Deus através do nosso trabalho? O trabalho, a lei de trabalho, que é uma lei divina e natural, ela existe para que o ser humano possa avançar na sua intelectualidade, possa avançar nas melhorias de vida que ele vai proporcionar para si mesmo e para o seu próximo. Se o nosso trabalho não tem como motivo primordial o nosso adiantamento e a melhoria do mundo à nossa volta, nós não estamos amando a Deus através do nosso trabalho. Se o nosso trabalho tem como motivo primordial o ganho financeiro, né, o regozijo das sensações físicas materiais, o materialismo exacerbado, muitas vezes passando por cima dos outros, fazendo sofrer as outras pessoas para que a gente possa ter vantagem, nós estamos subvertendo uma lei divina e natural, que é a lei do trabalho. E estamos deixando de amar a Deus, como Jesus nos pediu, através dessa ferramenta maravilhosa. Todos nós podemos honrar a Deus no trabalho que fazemos, pessoal. Qualquer manifestação de trabalho é uma lei de adiantamento e benesse de Deus. Seja o gari, o varredor de rua, que faz bem o seu trabalho honestamente para que as pessoas possam usufruir de uma via pública limpa e segura. Um balconista de uma loja, um servidor público, um empresário de médio porte, um empresário de grande porte, um mega empresário, um bilionário. Não importa, gente, a situação, e sim o que nós fazemos com a situação que nós recebemos do projeto reencarnatório na atual reencarnação. É simples, mas ao mesmo tempo é muito filosófico. Nós temos que pensar nisso. A situação que a gente recebeu, os nossos talentos,
As nossas propensões a fazer algo, seja um professor, seja um advogado, seja um médico, seja o que for. Isso está sendo usado para a nossa melhora e para melhorar o mundo à nossa volta. Se não estiver sendo usado, temos que rever o nosso lugar no mundo e a maneira como nós estamos ocupando este lugar, no caso aqui, na questão do trabalho, pessoal. O homem de bem vivencia o amor a Deus quando desenvolve ações que extrapolam os limites do cumprimento do dever, independente da situação, posição ou local em que se encontre, executando-a com boa vontade, sem queixas, nos momentos felizes e nos de provações. Será que a gente está fazendo o nosso trabalho só o mínimo do mínimo do mínimo para cumprir o nosso dever, ganhar o nosso salário? Ou a gente está dando um passo a mais como o verdadeiro homem de bem, ou como aquele que busca a condição do homem de bem para melhorar a situação daquelas pessoas que dependem também da nossa ação profissional para ter o seu bem-estar? Então encerramos a primeira parte da nossa reflexão e vamos para a segunda parte, que está ligada intimamente com essa, que é amar ao próximo. O que é o amor ao próximo, pessoal? Para iniciar o nosso fio de raciocínio, eu trouxe esse slide com um gesto muito singelo, que é autoexplicativo. Tu oferecer algo, oferecer um auxílio, oferecer um ato de caridade, sem esperar absolutamente nada em troca. A verdadeira caridade é aquela feita sem nenhuma segunda intenção. A verdadeira caridade é aquela que beneficia alguém que não pode nos retribuir. O que a gente não espere que nos retribua. Eu trouxe aqui uma frase de Paulo que diz: ensina que o amor aos semelhantes deve ser entendido como: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Mateus capítulo 22, como nós falamos antes, pessoal. E tem um outro ensinamento do Mestre Jesus, que é uma das bases mais sólidas do amar ao próximo. Eu trouxe uma reflexão aqui muito interessante para nós na noite de hoje. Esse ensinamento de Jesus, que fala sobre o respeito, que é a lei interna e fundamental para não ferir e não ser ferido, que é aquela famosa frase: só faça ao próximo aquilo que você faria a si mesmo. E algumas pessoas dizem: não faz ao próximo aquilo que não gostaria que lhe fizessem. Ah, adote essa regra, respeite. Pessoal, esse ensinamento, ele é tão importante, que ele está contido nos escritos filosóficos, nas leis das seis maiores civilizações que moldaram a cultura do planeta Terra. Os gregos tinham nos seus escritos filosóficos assim, ó: não façais ao próximo o que não desejeis receber dele. Já os persas, nas suas escrituras, diziam: fazeis como quereis que se vos faça. Os chineses, através dos ensinamentos de Confúcio, também conhecido como Confúcio, dizia: o que não desejais para vós, não desejais para outrem. Já os egípcios, lá no Livro dos Mortos, a famosa frase de Osíris, quando o espírito chegava no limiar para entrar no mundo dos mortos, ele tinha que pesar o seu coração numa balança, e quando ele era aprovado, Osíris dizia: deixai passar aquele que fez aos outros o que desejava para si. Já os hebreus, nas suas escrituras, tinham assim: o que não quiserdes para vós, não desejeis para o próximo. Os romanos, nos seus cânones, tinham escrito o seguinte: a lei gravada nos corações humanos é amor aos membros da sociedade como
a si mesmos, as seis maiores civilizações que moldaram a cultura moderna, tinham nos seus ensinamentos a singela frase do Mestre Jesus: não façais ao próximo aquilo que não gostarias que lhe fizessem. Se só isso, pessoal, segundo Mahatma Gandhi, um grande admirador de Jesus, hindu, ele não era nem cristão, ele era hindu e de outra religião, mas um grande admirador do Mestre Jesus, ele dizia que se só esse ensinamento fosse posto em prática, nós já estaríamos salvos. O planeta Terra já teria dado o salto para um planeta ditoso e feliz. Continuando o nosso raciocínio, nós temos aqui Pedro capítulo 1, versículo 22, que diz o seguinte, pessoal: pela obediência à verdade, purificaste as vossas almas, para praticardes um amor fraternal sem hipocrisia. Amai-vos uns aos outros ardorosamente, com o coração puro. O apóstolo Pedro, seguidor fiel de Jesus, nos alertando que a hipocrisia não pode fazer parte do amor ao próximo. Lê-se de novo a verdadeira caridade, porque aquela caridade que espera algo em troca, aquela ajuda que a gente faz ao próximo hipocritamente, esperando receber algum tipo de benefício, não é amor ao próximo e automaticamente não é amor a Deus. E João continua: amados, amemos uns aos outros, pois o amor procede de Deus. Aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Quem não ama não conhece a Deus, porque Deus é amor, como eu já tinha colocado naquele outro slide que dizia: Deus é amor. E retorna João dizendo o seguinte, pessoal: quem ama seu irmão permanece na luz, e nele não há ocasião de queda. Mas o que odeia seus irmãos está nas trevas, caminha nas trevas, e não sabe aonde vai, porque as trevas cegaram seus olhos. O ódio é ausência de amor, assim como as trevas é ausência de luz. Aquele que não ama tem ódio dentro de seu coração, automaticamente anda nas trevas da ignorância. Aquele que ama acende o candeeiro sagrado do amor divino, do amor ágape, do amor apregoado por Jesus Cristo, dos seus atos e ensinamentos traduzidos no Evangelho. Seguindo a nossa reflexão sobre amar o vosso próximo, vem o egrégio codificador da doutrina espírita, a chave da porta Jesus, porque temos essa frase, né, na doutrina espírita: Jesus é a porta, Kardec é a chave. Kardec diz o seguinte: quando todos os homens estiverem convencidos de que Deus é o mesmo para todos, de que esse Deus soberanamente justo e bom nada de injusto pode querer, que o mal vem não dele, mas dos homens, todos se considerarão filhos do mesmo Pai e estenderão as mãos uns aos outros. E ele vai um pouquinho além, Kardec, pessoal. Ele diz o seguinte: a faculdade de amar é inerente ao ser humano. Nós somos seres bons e amorosos por natureza, por causa da paternidade suprema que eu falei antes. O egoísmo é grave imperfeição espiritual que cria empecilhos à aquisição da verdadeira felicidade. Aí chegamos num ponto crucial da nossa reflexão. O que nós estamos buscando com amar a Deus? O que nós estamos buscando com amar ao próximo? O que o Mestre Jesus queria nos proporcionar com essa alternativa? Jesus queria nos proporcionar a verdadeira felicidade, pessoal. Queria nos tirar das trevas da ignorância, nos tirar do pranto, do ranger de dentes, das trevas exteriores,
e nos oferecer a verdadeira felicidade, felicidade relativa a qual o ser humano, no atual estágio evolutivo que se encontra, pode gozar sobre a face da Terra. Qual seria essa verdadeira felicidade? Na questão 920 diz assim, ó: pode o homem gozar de completa felicidade na Terra? Kardec pergunta, completa? E o Espírito responde que não. Por isso que a vida lhe foi dada como prova ou expiação. Dele, porém, depende a suavização dos seus males e o ser tão feliz quanto possível na Terra. Porque a felicidade completa só é possível aos espíritos perfeitos, aos angelicais, aos espíritos que chegaram à perfeição e se despojaram de todo o mal. Mas nós podemos ser felizes sim, pessoal. Porque a felicidade do ser humano está intimamente ligada com a sua evolução moral. Segundo o que Jesus Cristo nos ensinou, quanto melhor o ser humano, quanto mais bondoso, quanto mais caridoso, quanto mais altruísta, quanto mais fraterno, mais feliz a gente pode ser. Quanto mais maldade, mais ódio, mais vingança, mais tristeza, mais sofrimento a gente está engendrando para nós mesmos. Olha que interessante essa alternativa que o Mestre Jesus nos traz. A felicidade verdadeira é aquela que advém da evolução moral, ou seja, da nossa melhora na capacidade de amar ao próximo e melhorar o mundo à nossa volta. Se a gente fizer isso, nós seremos felizes fatalmente, mesmo que momentaneamente a gente sofra calúnia, desilusão, que a gente sofra dificuldades de saúde, dificuldades financeiras, se a gente tem essa centelha divina acesa dentro de nós, nós vamos entender essas dificuldades não como castigos, e sim como oportunidades de crescimento espiritual. E nós não vamos sofrer, nós vamos superar positivamente as dificuldades, e na superação positiva da dificuldade, nós vamos recolher a verdadeira felicidade. Essa é a proposta de Cristo, pessoal. Como nós podemos alcançar a verdadeira felicidade? Como nós podemos alcançá-la? Esse slide aqui é da parábola do bom samaritano, que ele é uma síntese desse ensinamento de Jesus. Amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Altruísmo. Estende a mão sem perguntar quem é aquele que está caído. Ajuda sem esperar nada em troca. Trabalha honestamente para o teu sustento, para os teus ganhos, para cumprir a tua missão aqui na Terra, mas melhorando-te à luz do Evangelho de Jesus e melhorando o mundo à tua volta e não prejudicando o teu próximo para ter mais poder materialista. A parábola do bom samaritano, ela resume essa máxima de Jesus, gente. O verdadeiro sentido da caridade encontra-se refletido no amor ao próximo, especialmente se esse é praticado de forma desinteressada, porque é sempre secundado pela compaixão e pela misericórdia, sentimentos que unem o benfeitor ao necessitado. O exemplo de caridade como expressão de amor ao próximo encontra-se ilustrado na forma sublime da parábola do bom samaritano, Lucas capítulo 10, versículo do 30 ao 37. Chegando ao final da nossa explanação, muito emocionados com essa troca de energia positiva com todos vocês na noite de hoje, elevamos os nossos pensamentos a Jesus, o Supremo Senhor do Universo, e mais uma vez, no orai e vigiai que o Mestre tanto nos pediu, vamos encerrar a nossa exposição na noite de hoje como nós começamos, com a frase do Mestre Sublime, que nos pede: ame o Senhor, o seu Deus, de todo o seu coração, de toda a sua alma, de todas as suas forças e de todo o seu entendimento.
e ame o seu próximo como a si mesmo. Mestre divino de luz e bondade, agradecemos humildemente por essa oportunidade, de congregar corações, de irmanar sentimentos. Que tu possas, Mestre, através do toque abençoado dos nossos mentores espirituais, com sua destra em nosso ombro, que tu possa nos guiar nas sendas evolutivas. Que nós nunca nos desviemos da estrada do bem, independente das dificuldades que encontrarmos no caminho. Para que a gente possa um dia estar ao teu lado, juntos ao Pai. E humildemente pedimos permissão para encerrar a nossa exposição da noite de hoje. Muito obrigado e que assim seja. Muito obrigado, pessoal, e até a próxima oportunidade, se Deus quiser e vai querer. Uma boa noite. Muito obrigado, Leandro, pelas palavras de conforto, pelas palavras que nos faz entender um pouco mais de como devemos amar o próximo e amar a Deus. E com esta palestra pública online de hoje, nós queremos agradecer ao mentor da casa, Dr. Bezerra de Menezes, à equipe espiritual, a cada um de vocês que estiveram juntos nessa palestra, aos seus familiares, aqueles que estão acamados, aqueles que estão neste mês do Setembro Amarelo em conflito consigo mesmo. Pense no nosso amigo Jesus. Feche os olhos, veja Ele, segure em sua mão e peça força e tenha fé. Porque Ele mesmo disse que a fé remove montanhas. Então tenhamos muita fé em Deus, muita fé no nosso amigo Jesus, muita fé na equipe espiritual, muita fé no nosso anjo da guarda. Obrigado, obrigado, obrigado.